Noite de homenagem e comemoração na Câmara Municipal de Caraguatatuba, com a sessão solene para a entrega de títulos de gratidão caiçara. Para a realização da sessão solene, que tem por objetivo homenagear os cidadãos nascidos em Caraguatatuba, indicados pelos nobres vereadores desta Casa de Leis. É uma cerimônia muito importante, pois ela retrata aqui, ela traz 9 homenageados, que representa 184 mil habitantes da cidade. Pessoas, muitas delas, construíram, reconstruíram, participaram e participam da história da nossa cidade. Pessoas deixaram seu legado, têm sua história. Eu quero parabenizar não só os homenageados, mas todos os vereadores que trouxeram os nomes deles. Figuras importantes, que nós conhecemos um pouquinho mais daquilo que eles trouxeram, com as informações, né, todo o legado que eles têm na cidade. Então, é uma cerimônia muito importante, que traz dentro do nosso regimento entregar o título de gratidão caiçara nesse dia, quando se comemora o aniversário da cidade. Uma honraria pelos relevantes serviços prestados para esses grandes caiçaras: Alcina Mesquita do Nascimento, Ayrton Ricardo Pimenta Santana, Elton Carlos Heller Pedroso, Marcelo William Moreira de Lima, Marçal Leme da Costa, Otávio Bento, Rodrigo Elionai dos Reis, Sérgio Augusto Ricardo dos Santos, Ubirajara Ferreira, que receberam as homenagens das mãos dos vereadores Antônio Carlos Júnior, Gil Oliveira, Fernando Cuiu, Christian Bota, Vera Moraes, Dé Construtor e Marcos Quincas. A emoção tomou conta de todos aqueles que foram homenageados e, principalmente, o reconhecimento por todo o trabalho realizado em Caraguatatuba.